Estamos aqui no alto do Morro do Castelhano, esperando o Kiko e o Marcão. Morro do Castelhano. Não é? Como é que chama aqui mesmo? Morro do Castelhano. Morro do Castelhano. Morro do Cassiano. É, isso aí. Sei lá. Opa. Aí Vai mostrar pros outros. já faz meia hora que nós tá esperando o Kiko e o Marcão e nada. O Alex fez até uma fogueira porque tá muito frio aqui. Olha lá a fogueira. Tá com fogo ainda, né? É, embaixo já tá pegando lá pro fumacinho, ó. Ei, Alex. Vai se dar outra vez, hein? Falou, gente. E olha que tá claro ainda, hein? Só que é tão alto o negócio que o frio tá bravo. O Alex tremendo de frio. Dá um close. Olha lá, tá pegando embaixo. Mostra pra câmera aqui, vamos ver. Isso, põe fogo aí. Ei, menor encolheu ali no canto, comendo um lanchinho. O João só no movimento, ó. Pra espantar os borrachudos. Pra espantar do frio. Olha lá, pegou. Pegou, Alex. Agora vai espantar os borrachudos. Ê, menor, você tem que aplaudir agora, menor. Aí, pôs fogo mesmo, hein? Fogão agora, filho. Deixa eu ver. Já acabou o tempo, filho. Não, tá filmando, mas nem um pouco. Vai, menor. Pega a lenha. Pegando a lenha. Isso. Traz. Abafar. Vai abafar o fogo. E nada do Kiko e do Marcão, ó. Decidinho. Nada. Agora tem mais 16 km de descida e um frio.